Você tem sido perseguida só pelo seu jeito de ser. Você tem sido perseguida só por você lutar tanto para conquistar os seus objetivos. A perseguição é muito grande para fazer você parar, para fazer você desistir, mas mesmo assim você tem lutado contra tudo aquilo que se opõe ao seu caminho. A sua fé tem te feito você superar momentos que outra pessoa desistiria. Mas você tem lutado, você tem perseverado, e com essa perseverança, com essa luta, essa determinação, você vai alcançar vitória sim. Os teus inimigos não poderão te impedir. Os seus inimigos não poderão te parar. Você está firmado, alicerçado na rocha, que é o Senhor Jesus Cristo. E essa tua fé te faz você avançar diante das situações, das circunstâncias. Você vai chegar muito longe, sabia? Não adianta se invejar, não adianta levantar contra ti, e nem tampouco tentar parar a tua história. Você foi levantado com um propósito. E esse propósito é vencer. E você vai vencer. Você vai vencer as lutas, as dificuldades. E você vai começar a colher as conquistas dos frutos que você plantou. E as pessoas também que têm se levantado contra a tua vida e tem plantado sementinhas do mal, também vão colher. A colheita para essas virá com fartura. Quem sabe assim elas não se arrependem desta loucura de tentar te parar, porque você tem projeto de Deus. Você é projeto de Deus. E projeto de Deus, ninguém pode parar, ninguém pode impedir, e nem tampouco destruir aquilo que Deus já projetou, preparou para te entregar. Te prepara, porque a tua vitória será muito grande e irá impactar muita gente. Muita gente será alimentada por essa fé que você tem, a ponto também de lutar e conquistar a sua vitória. Você é uma pessoa batalhadora e de muita fé em Deus. E por esta fé, você vai chegar muito longe, viu? Te prepara, porque tem bênção chegando, tem vitória chegando e virá por esses dias. E se você crê e toma posse, curte esse vídeo, escreva nos comentários, eu tomo posse, e compartilha.